Salve, salve! Começando mais um Estação Cultura. E no programa de hoje, a gente conversa sobre o documentário Nós, as Batucas. Ainda falando sobre audiovisual, tem a programação deste ano do Festival 8,5, Festa do Cinema Italiano. E começamos com o projeto Terremoto Clandestino, que está levando o carnaval de rua do Bloco da Laje para a web, com festa, oficinas e o lançamento de um single e um videoclipe. Entra na avenida pra invadir o cosmos! Lá vem gente vindo, caminhando, vindo de azul, vermelho de amor. A gente tá lançando o projeto Terremoto Clandestino agora no inverno, né? Depois de passar o outono aí fazendo uma odisseia de lives, a gente chega no inverno lançando uma música que é uma composição nossa, que é do Thiago Lazeri, e a gente estreia então com uma festa gratuita, que vai ser uma festa teatral, uma festa performática, e para a gente se preparar para esse momento tem três oficinas, né, que a gente vai estar trabalhando para fazer uma figura que vai participar dessa festa, dessa performance, né, com Adereço de Cabeça, da Martina Flores, que já rolou dia 9 de junho. Tá lá disponível no nosso canal do YouTube, para quem quiser assistir. Agora, da Camila Falcão, vai ser na próxima quarta-feira, dia 16 de junho. Também vai ser através do nosso YouTube, não precisa de inscrição. É só conectar lá que ela vai estar ao vivo, vai estar trocando no chat também. Para trabalhar a maquiagem e com materiais que todo mundo tem em casa. E depois a gente tem a oficina de corpo brincante, que é no dia 23 de junho. Daí sim já vai ser fechado num grupo Zoom, né? Só para inscrições, quem fizer a inscrição, tá, o link tá nas nossas redes sociais. E daí é um grupo fechado para trabalhar o corpo dessa figura, né? A gente tentar mexer um pouquinho o corpo e encontrar esse terremoto dentro da gente, mobilizar aí poeticamente, mas também fisicamente o nosso corpo, pra gente também liberar nossa criatividade nesse momento, pra gente brincar, se divertir. Nosso corpo, quem manda é o amor! Haja amor! E depois vai ter a grande festa, né, que a gente vai assistir o videoclipe, que é um videoclipe que tá chegando assim também com muita inovação. Ele é todo desenhado, ele é feito, ilustrado, feito tudo a partir de ilustrações, então uma linguagem que a gente nunca usou. E essa festa também, ela tem esse, ela é uma festa virtual, mas ela também, além da coisa da festa virtual, que algumas pessoas já tiveram oportunidade, né, de participar, nós vamos ter também essas performances da galera que fizer as oficinas e do próprio grupo, né, da Laje, que está se preparando para fazer algo assim teatral, algumas cenas, algumas performances para trazer todo esse espírito do terremoto clandestino também de uma forma criativa aí para esse encontro, para essa celebração. Toda uma programação gratuita pra gente chegar junto dos lajudos e lajudas aí que estão com saudade do carnaval de rua. Está disponível no YouTube o documentário Nós, as Batucas. O filme de 30 minutos conta a história da primeira orquestra de bateria e percussão feminina idealizada pela baterista e professora de música Biba Meira. Coletivo que deu muito certo, e é um espaço assim reservado para as mulheres, né? Eu tive muita surpresa assim com essa grande adesão de mulheres, muito surpresa mesmo. Quando eu abri
a primeira turma que eu anunciei, a primeira orquestra de bateria e percussão feminina. A procura foi tão grande que isso realmente me surpreendeu muito. E cada vez que lotava uma turma, eu perguntava: meninas, o que que aconteceu? Lota isso aqui, né? Eu faço assim, já vem um monte de lá. Todas falaram, porque falta um espaço para a gente se sentir à vontade, não se sentir criticada, não se sentir cobrada. Então, realmente assim, é um espaço muito grande assim de transformação, de construção, de desconstrução. Então, a gente criou um coletivo assim onde somos muito, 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 muito juntas, muito amigas. A gente se diverte horrores, né? Além de tocar, além de aprender. Documentário, a gente fez a trajetória das batucas, né? Contamos a trajetória dessa orquestra feminina até a pandemia. A gente quis também pegar a história da pandemia, né? Para mostrar o quanto a gente acabou se virando nisso, né? E tendo que ver uma série de coisas, assim, pensar em outras maneiras de ensinar, outras maneiras de estudo também. O documentário ele ficou bem a nossa cara, né? Bem a minha cara, bem a cara da Júlia, que é a minha filha também, que agora tá. Eu espero que quando a gente volte, ela seja regente das batucas, né? Ele é um documentário que a gente falei, né? São 30 minutos, então passa muito rápido. Então as pessoas realmente estão vendo, né? As batucas foi esse aprendizado para mim também, né? Acho que todas ali a gente aprende uma com a outra assim o tempo inteiro mesmo, né? O contato com esses vários feminismos, né? Porque são diferentes, a gente entende que nós somos mulheres diferentes, com pensamentos diferentes, com gostos diferentes. Mas a gente se entende nisso e é um crescimento, na verdade. As batucas acabou sendo isso. Quando eu tive a intenção de fazer, era a intenção de fazer algo percussivo mesmo, percussivo e de bateria. Mas aí se tornou outra coisa e que eu acho muito legal, né? Isso se tornou, teve esse desenvolvimento assim para esse lado, não só do aprendizado, mas desse lado também bastante humano, né? Vou me banhar numa água cristalina, numa água tão bela e fina que desce lá pra maré. Eu vou me banhar numa água tão cristalina, numa água tão bela e fina que desce lá pra maré. De 17 a 27 de junho acontece a 13ª edição do Festival 8,5 Festa do Cinema Italiano. A mostra traz o melhor do cinema italiano contemporâneo de forma gratuita e online. 8,5 Festa do Cinema Italiano, edição online. O nosso festival, desde 2016, tem assim uma amplitude continental, mas aí assim abrange todo o Brasil, não é? Então uma nova edição online cumpre um pouco esse objetivo, chegar um pouco em todos os locais onde que a gente chegava presencialmente e mais os outros, não é? Esta é a grande virtude do online. Nós vamos ter assim está numa pequena diferença só em termos assim de funcionamento, embora usando a mesma plataforma. Não é? Os filmes vão ser liberados por dias certos, não é? Ou seja, vai ter assim como se fosse um calendário de estreias, não é? E o filme vai ser disponível durante assim um tempo limitado, não é? Amor, a que nos adequar, até porque vários filmes provavelmente, pelo menos a gente espera que a evolução da pandemia seja favorável, não é? Permita uma volta dos cinemas a larga escala em todo o Brasil, não é?
de forma, não digo rápida, mas assim, perfeitamente previsível, não é? Então, alguns filmes provavelmente vão entrar em salas, não é, antes do final do ano. Aí, na verdade, assim, isso vai ser assim, como se fosse um gostinho para depois chegar nas salas, portanto, distribuídos de forma tradicional. Este ano vamos ter assim, uma seleção de uma autora muito interessante, não é, que é Alice Rohrwacher, não é, que é uma diretora, digamos, que tem se afirmado numa área que talvez o público em geral conhece pouco, não é, mas que bem vinculado, digamos, ao cinema do autor, cinema autorial, não é, cinema d'arte. Bevi. Então vamos ter assim como se fosse uma retrospectiva, na verdade assim são dois longometragens, não é? Corpo Celeste e Le Meraviglie. Le Meraviglie é um filme que esibimos num segundo festival aqui em Porto Alegre, quando ainda era só Porto Alegre a sede do nosso festival, não é? Então vai ser assim, de certa forma, uma lembrança boa, digamos, de um período assim onde que a gente fazia estas sessões lá já no Itaú, não é? E dois curta-metragens, não é? Todos eles têm assim uma certa ligação, mas era ao mundo do campo, não é? Tem essa ligação assim, tem uma certa nostalgia, podemos dizer assim, pasoliniana desta vida campestre, não é? E é uma nostalgia que eu acho muito atual, porque ainda hoje em dia a gente sobrevive graças ao esforço de muitas famílias que estão no campo produzindo para a nossa mesa. 8:30, Festa do Cinema Italiano, edição online. De 17 a 27 de junho, o melhor do cinema italiano passa na sua casa. Disponível em festadocinemaitaliano.com.br. A gente vai para um rápido intervalo, mas não sai daí, que no segundo bloco tem agenda, matéria sobre a galeria virtual do Sesc RS e a música instrumental do Projeto Nó. E antes dessa paradinha, a gente te lembra que está acontecendo até o dia 22 de junho a 22ª edição do Porto Verão Alegre, totalmente online. E o Luciano Alves mandou um convite para todo mundo que está nos assistindo. Olá pessoal, Luciano Alves aqui. Convido vocês para o Memória Musical Especial Bob Dylan no Porto Verão Alegre 2021. O espetáculo leva canções e histórias da obra deste grande artista contemporâneo que completou 80 anos de vida esse ano. Eu, Oli Júnior, Jimmy Joe, Marcelo Mazina, Jeff Ferreira e a atriz Jussara Gaspar estaremos no palco do Teatro São Pedro gravando este espetáculo. O evento vai ser transmitido 100% online. Adquira seus ingressos no site www.portoverãoalegre.com.br. A gente aguarda todos vocês. Muito obrigado. O Sesc RS lançou em abril sua galeria virtual. A cada mês, um novo artista gaúcho das mais diversas regiões do estado será apresentado. Até o final do mês de junho, fica em cartaz a exposição Pop Mosaic, composta por 13 obras do artista alegretense Guto Vilaverde. Mas os visitantes também podem acessar a exposição de abril de Nelson Hartmann, que inaugurou o espaço virtual. Quem nos conta mais sobre essa galeria é o Silvio Bento, gerente de cultura do Sesc RS.
esse trabalho, essa galeria virtual, ela inicia com uma exposição de um artista do interior, quando eu falo interior, eu falo de Juí, certo? E as próximas exposições que na sequência irão abrindo nessa galeria virtual, também elas estão marcadas esse ano como uma característica justamente essa interlocução com uma produção realizada no interior do estado. Artistas de longa trajetória, artistas formados, né, profissionais da área das artes visuais, outros autodidatas, mas uma produção artística viva, uma produção artística pulsante, uma produção artística que permite diálogos, então, com quem está visualizando, com quem vai navegar pela galeria virtual. A proposta da galeria virtual é ir além da fruição e difusão das obras e da linguagem do artista em destaque, e propor palestras e debates, oferecer mediação para os visitantes e um diálogo entre artistas, público, pesquisadores e educadores. Tem textos referentes à obra, textos que identificam também o currículo, a trajetória desses artistas. Então, é um espaço para isso, é mais um espaço que o SESC abre, então, para a fruição das artes visuais. As artes visuais e essas exposições, ou essas produções de modo geral, queremos também que isso possa suscitar, que isso possa ser um fator de mediação para ir além da apreciação, que as pessoas possam, com isso também, repensar muito mais, ou rever até mesmo a produção e o mundo que se está vivendo. Figuras que têm características humanas, angelicais, místicas. Depois de uma campanha bem sucedida de financiamento colaborativo, o projeto Nó lançou Saudação, seu álbum de estreia. O trabalho está disponível no site do grupo, nas plataformas musicais e nas redes sociais, e é resultado de um processo de composição coletiva que cruza música instrumental, artes plásticas, design e poesia. O álbum, ele vem da ideia de representar um ciclo de um dia, vem da ideia de representar o ciclo, né? E esse ciclo tem um personagem, que é um personagem fictício, que faz parte da nossa imagem para construir, para compor, para pensar todas essas músicas, né? E dentro dessa representação de ciclo, a gente começa no amanhecer do dia, vai passando por uma série de atividades desse personagem até chegar no anoitecer novamente. Significou cada uma dessas músicas como um pedacinho desse dia, né? Representou elas com ritmos brasileiros tradicionais, passando pelo filtro do grupo, né? Da forma com que o grupo utiliza para trabalhar. E foi tentando agregar outras linguagens artísticas dentro desse ciclo para ajudar na representação. Quando eu recebi as músicas, eu sabia desse personagem que o André falou, né? Que é o manhã, tarde, noite, tudo que acontece na vida dele, passando pelos ritmos brasileiros. E esse jazz maravilhoso, então eu fiquei ouvindo durante uns 6 meses e pintando. O mais importante de tudo isso, para mim, foi que eu pude desenvolver todo o meu processo com as tintas naturais. Então, assim como o álbum que trata de um homem da terra, da nossa terra, eu trouxe todas as tintas feitas com terra também. Então, isso é que foi muito legal, porque eu pude... Inclusive, eu tive o tempo para testar novas formas, novas texturas. Então, todo o meu arquivo que eu já tinha de tintas e toda a minha pesquisa, eu pude ir trabalhando nesse álbum. Agora a gente tem mais uma dica da programação do Porto Verão Alegre, e quem dá essa sugestão é o músico Carlinhos Carneiro. É com muita felicidade, apesar de estarmos vivendo esse tempo tão estranho, né, e difícil,
que o espetáculo Coração de Búfalo chega à sua terceira participação dentro do festival Porto Verão Alegre, que esse ano acontece às vésperas do inverno, em função da pandemia. O espetáculo Coração de Búfalo reúne música, poesia e teatro, com textos de Caio Fernando Abreu, Clarice Lispector, Machado de Assis, Elisa Lucinda e até um texto da atriz Valéria Barcelos, que faz parte do elenco, junto com Adriana Defente, Thay Ribeiro, Gisela Sparrenberger e Denisele Cardoso. Na música, temos eu, Carlinhos Carneiro e a banda A Jovem Tiozinhice, formada por Flu, Chico Bretanha, Júlio Porto e Cláudio Calcanhoto. E todo esse pessoal é dirigido por Bob Bales. O espetáculo remexe os porões do amor enquanto inspiração para a criação artística e faz uma reflexão muito interessante nesses tempos de hoje, assim, né? O que a gente pode amar, o que a gente pode gostar, e o quanto a gente pode se entregar e o quanto a gente está sendo errado em se entregar de uma forma feia, sei lá. Existe forma feia de se entregar ao amor? Nem sei. Esse é Coração de Búfalo, dias 17, 18 e 19, no Porto Verão Alegre. Os ingressos podem ser encontrados no portoverãoalegre.com.br. Até lá. Tá precisando de mais dicas culturais? Então, confira a nossa agenda. Mulheres que só dizem sim. Por uma coisa à toa, uma noite da boa, um cinema, um botequim. Mesmo assim, segui em frente. Se dava bem com as gurias que sabem o rebolado. Mesmo assim, em poucos dias. O Estação Cultura desta semana fica por aqui. A gente se encontra na próxima edição com mais do que está acontecendo no cenário cultural do Rio Grande do Sul. Fechamos o programa com a música instrumental do Grupo Nó. A composição é Dormindo na Caçamba e o vídeo foi gravado no Museu Domingos Batistel, em Nova Prata. Tchau e até o próximo Estação Cultura. Thank you.